Fala galera, bem-vindos a mais um Perguntas da Loura aqui na TV Show Sorocaba, comigo, Mayara Bartolucci. Hoje nós vamos receber, galera, um convidado que ele é apaixonado pelo MPB e é um poeta. Vem pra cá, Viana! Seja muito bem-vindo em nosso programa. Estou muito feliz com a sua presença, viu? Eu mais ainda. Fique à vontade. Antes de mais nada, eu queria conhecer o último livro que eu... Nossa, já chegou me dando presente, galera. O homem tem que ser assim mesmo. Parabéns, viu? Adorei. Esse aqui é livro de poesia. Poesias. Ai, adorei, galera. Obrigada, viu? Fique à vontade. Poeta nasce poeta? Eu não sei dizer, mas eu acho, creio que sim, né? Eu acho que você tem cara de poeta, viu? Nasceu já na barriga, sua mãe pariu você, saiu lá, falou, é poeta. Pode ser, porque eu nasci no pé de uma serra, no sítio, assim, no mato. Então a primeira coisa que eu vi foi cantos de passarinho, a fonte murmurando, então eu creio que isso daí influenciou um pouco, né? Ai, que delícia! E era aqui isso, próximo a Sorocaba mesmo? Não, era em Itatinga, perto de Avaré. Ah, próximo, né? Tão próximo, não, mas... É aqui em São Paulo mesmo. Ah, sim. Eu tenho amigos que moram em Avaré. Sim. E era sítio grande, como que era? Na realidade, os meus pais eles eram meieiros na cafeicultura. Meieiros é assim, quem... O fazendeiro, dono da terra, arrenda a terra para quem, para os colonos, eles vão lá, plantam e depois divide assim, bem igualzinho, né? Uma 80% para o fazendeiro e 20% para quem plantou, colheu e tal, né? Ai, que delícia! Ai, eu adoro, adoro o sítio. Quando começou o amor pela MPB, Viana? Conta para mim. E a coleção de discos, né? Que eu tô sabendo que tem uma coleção lá. Sim, praticamente não tenho mais, mas eu tenho um remanescente da coleção, porque eu tive que mudar e onde eu mudei não dava para manter, porque eu tinha praticamente 5 mil e poucos LPs vinis daqueles antigos. Mas a música começou desde os 4 anos de idade, que minha mãe gostava muito de música, então ela vivia cantando. Tanto é que, como eles eram dos sítios, o primeiro gosto musical meu foi a música caipira. Não os sertanejos de hoje em dia. Os não, não tem nada a ver com hoje, né? Diz de raiz, né? Chama música de raiz. Então eu cresci ouvindo, não cresci muito, né? Mas cresci ouvindo a minha mãe cantando. E ela, quando nós viemos para Sorocaba, ela tinha um gosto muito eclético. Daí ela começou a trabalhar numa tecelagem à tarde, mas de manhã ela ficava, punha o rádio lá e era Emilinha Borba, Nelson Gonçalves, nossa, Ângela Maria, tudo daquela época, do começo que da... Que ano que foi isso aí, Viana? 1950. Meu pai, não, nunca ouvi falar. Então eu peguei tudo isso, começou com a música caipira, depois passou pela MPB, que nem era MPB da época, e ali foi embora. E qual música você mais gostava? Olha, são muitas, eu gosto muito. Não, na época, aquela que a sua mãe cantava, que não sai da sua cabeça. Ah, se eu for falar, lembrou, eu choro. Ah, então não vamos falar, então. Deixa pra lá, viu? É, minha mãe depois tinha você muito. Me conta lá atrás, que agora eu fiquei curiosa. Certo. Como o senhor enxerga a atual música no Brasil? Pela sua sensualidade, às vezes até palavrões, né? Olha... O senhor tem a dizer? Sinceramente, eu não gosto. O ritmo até que vai, né? É um ritmo e tal, mas perdeu aquele tradicionalismo nosso. Isso daí é calcado tudo em música que vem do exterior e tal. Quem, mesmo quem segue os nossos ritmos aqui, o nosso jeito, que é o sertanejo em si, eles apelam muito também. Então, sinceramente, uma ou outra assim, acabo gostando, mas realmente não me atrai muito. É,
é muito diferente do que se ouvia antigamente, né? Sim. A minha mãe, particularmente, também não gosta muito. Ela gosta mais do... Ah, meu pai, meu falecido pai, gostava muito de Teodoro Sampaio. Não, eu até gosto também. Eu gosto também, mas não é que eu foco. Não. Eu gosto porque eles são o autêntico caipira mesmo, né? Música de raiz. Então, até gosto mesmo. Telão, galera. Ixi, esse pegou, hein? Meu Deus do céu. Qual é a sua opinião sobre a Anitta? Olha, ela tem uma boa voz, tem uma presença de palco excelente. E ela tem tudo o que precisa para fazer sucesso hoje em dia. Inclusive a incursão que ela faz lá fora, nos Estados Unidos, junto com cantores famosos de lá. Ela está no caminho certo para quem necessita, o que é necessário hoje em dia. Eu acho que ela tem um vocal assim muito bom. Mas as músicas em si já não me atraem tanto. Já não agrada, né? Diana, o senhor conta curiosidades sobre os famosos. Sim. O que mais deixou o senhor espantado? Eu quero saber, não vai burlar nada aí, hein? Pode contar aqui pra gente, tá curioso. Mas são vários, eu pesquiso muito, né? Então muitas coisas assim. Gente, eu quero agradecer a Day Oliver, que é dos sapatos, galera. É personalizado dela, é um mais lindo que o outro. Então precisa de um sapato novo para um look legal, chama lá no WhatsApp, segue no Instagram. E também tem que arrumar o cabelo, né? Arrumar o cabelo, fazer a unha, fazer um tratamento de estética, uma maquiagem maravilhosa, gente. Você que é noiva, vai casar, vai lá no Salão Gabi Estética, que lá é show de bola. A equipe lá é maravilhosa, então... Instagram aqui embaixo também e telefone. Certo, então, Viana, quero agradecer mais uma vez a sua presença aqui no nosso programa. O senhor é sempre bem-vindo aqui no nosso programa, tanto no Perguntas da Loura quanto no TV Show, tá? Certo. Então é isso, então, galera. Não deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar seu like. Beijão, fica com Deus.